Salve! Salve, rapaziada! Seja muito bem-vindo ao nosso canal Thiaguinho Vlog. Boa noite a todos aí, gurizada. Que Deus abençoe as nossas vidas aí, rapaziada. Em primeiro lugar, eu quero pedir perdão aí a todos aí do vídeo que eu fiz do American Truck e do Euro Truck Positivo. Realmente estava muito ruim o jogo. E agora eles atualizaram. Positivo, rapaziada? Então eu quero pedir perdão a todos vocês aí. Agora tem a minha aprovação aí. O jogo tá bom pra jogar. Positivo? Tá rodando liso, eu creio, né? Joguei ontem de madrugada, vamos ver agora. Então é isso aí, gurizada. Voltamos aí com o Euro Truck e o American Truck. Quero deixar um beijo e abraço a todos os inscritos do canal aí, rapaziada. Também um beijo e abraço especial aí pro meu filho Eduardo de Souza Barbosa. Bora se jogar, vamos ali pegar a carga, rapaziada. Estamos a 45 minutos da carga. Estamos na Califórnia, no estado da Califórnia. Positivo. Bora se jogando por aqui então, gurizada. Vamos começar nos episódios novamente. Episódio 01, gurizada. Aqui no nosso canal Thiaguinho Vlog. Agora a gente vai dar continuidade com força, rapaziada. Positivo. Bora que bora. Acompanha nós aí, gurizada. Estamos com o nosso Peterbilt. Vamos fazer uma manutenção no carro. Positivo, gurizada. Então é isso aí, bora se jogando por aqui, gurizada. American Truck Simulator, se eu não me engano, vamos pegar carga para a cidade de Eureka. Nem sei se existe isso, mas é o que está aparecendo para mim aqui. Positivo, rapaziada, vamos confirmar certinho. Chegar lá, se for outro lugar, eu confirmo para vocês. Essas travadas aí é normal, rapaziada. É normal, eu jogo na conta free, não pago assinatura. Positivo, gurizada? Então ela dá essas coisas aí mesmo, até quem paga assinatura dá isso também. Positivo. Então vamos com nós aí, gurizada. Thiaguinho Vlog Simulação ao Extremo. Vem com nós aí, rapaziada. Já chegamos aí para pegar nossa carguinha. Estamos na cidade de Barstow. Vamos pegar a carga agora. Estamos passando pela cidade de Barstow. Acho que é isso. Então é isso aí, rapaziada. Simbora. Vaziote, só com o cavalinho. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Agora sim vamos chegar ali para poder fazer o carregamento. Então é isso aí, gurizada. Se não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário. Vire à esquerda. E é isso aí, marcha. Bora, rapaziada, você tá doido. Deixar um abraço a toda gurizada aí, o Gil, ao Major dos Games. Deixar um abraço aí pro Michael Games, Vitor Hugo, mestre do Euro Truck. Deixar um abraço aí pro Joelson lá do Kawaii. Chegou ao seu destino. Deixar um abraço pro TR Vitinho. TR Vitinho, você tá doido, moço. Então é isso aí, gurizada. Vamos ver o que vão pegar aqui, mercado de frete. Na realidade, não vamos pra lá, gurizada. Vamos para a tal de Carson. Vamos para o tal de Carson. Positivo? Então é isso aí, bora que bora. Vamos para Carson, rapaziada. Carson ou Carson? Carson, acho que é isso. Pegar o trabalho e agora? Continuar. É isso mesmo? Acho que é isso. Sei lá como é que é isso. Desfruta da viagem. Então é isso aí. Bora que bora, rapaziada. Estamos descobrindo aí com vocês, rapaziada. Também não sei jogar isso aqui não, positivo. Deixa eu ver onde que tá minha carga, rapaziada. Tá lá do outro lado, lá, ó. Eu acho que é por ali? Ixi, por ali não passa. Como é que a gente vai chegar lá, rapaziada? É agora. Será que é lá? Bora ver se é lá. Então é isso aí, rapaziada. Estamos aí de Peterbilt. Ah, não é essa aqui, gurizada, ali, ó. Vamos fazer o carregamento ali, gurizada. Vamos se jogar ali pra Carson. Eu acho que é Carson que você fala, rapaziada. Positivo.
Parece que tá bom, gurizada. Parece que o jogo ficou bom, positivo. Então, mais uma vez aí, perdão aí pelos palavrões aí no último vídeo aí do Eurotruque e do American Truque. Hoje eu vou fazer os dois vídeos pra vocês. Um de Eurotruque e um de American Truque, positivo. É isso aí, gurizada. Treladinho. Aí, ó. Olha o cargão massa. Aquela print marota. E vamos botar botando, gurizada. Você tá doido. Bora que bora. Vamos ver se vai rodar liso aí, né, rapaziada? Não custa nada tentar e não custa nada sonhar. Nosso sonho tá de volta, rapaziada. Ih, vai sair não. Duvido que saia aí. Mas não sai mesmo. Mas não vai sair mesmo, rapaziada. Duvido que saia. Ainda fiz a manobra errada. Vamos ver se agora vai. Agora embolou tudo, hein, rapaziada. Você tá doido, Thiaguinho. Agora deu mais que ruim. Vamos ter que fazer uma coisa louca aqui nessa saída, hein, rapaziada. Complicou foi tudo, Thiaguinho. O que você fez aí, Thiaguinho? Você tá doido, moço. Bora ver se a gente consegue dar ré nisso aí. Ré pra trás, rapaziada. Bora ver se a gente consegue. Estreito pra sair, rapaziada. Ali. Não tem muito o que fazer. Vamos tentar dar um... Vai arrastar a carreta todinha aqui, galera. Não tem o que fazer. Fazer a manobra louca aqui, galera. Louca, louca, louca pra tentar sair daqui. Tá pega. Será que agora sai? Sei não, hein? Que manobra louca, rapaziada. Você tá doido? Mas deu bom. Bora que bora, rapaziada. Bora vir até a cidade de Carson. 8 horinhas de viagem. Vamos fazer um vídeo aí. Por cidade, positivo? Quando der, né, gurizada? Tem cidade que ela é bem longa. E aí não tem como. Positivo? Vire à direita. Estamos de Peterbilt, gurizada. Você tá doido. Azulão da madrugada. Então é isso aí, voltou a ficar bom o jogo, gurizada. Graças a Deus, já tava ficando triste já, jogando World Truck. Não tem comparação, rapaziada. Não tem comparação, não é boa mesmo. Vocês vão perdoar o Thiaguinho aí, mas não tem comparação, não é boa. Só de boa numa boa, gurizada. Episódio 01, voltamos com os episódios de novo. 01 até a cidade de Carson, ou Carson. Como vocês quiserem, mas acho que é Carson. Estamos no estado da Califórnia, positivo? Saindo do estado da Califórnia. American Truck Simulator, gurizada. Vem com nós aí no Simulação ao Extremo. Clica no gostei aí, rapaziada. Inscreve no canal quem não é inscrito. E depois, pegue a saída.
saída à direita. Pegue a saída à direita. Aí dá gosto jogar, né, rapaziada? Você tá doido, aí dá gosto. Alô, Michael Games! Oficial aí, ó. Você tá doido, só o luxo. Rodando liso, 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 liso no mundo. Esperar chegar mais pra noite ali pra poder dormir. E também, rapaziada, fazer manutenção do carro, gurizada. Precisando fazer a manutenção do carro aí. Já batemos pra caramba quando tava travando, vocês lembram? E agora eu preciso fazer a manutenção do carro aí, gurizada. Sabia, gurizada, que o jogo ia melhorar, porque não tinha um porquê, gurizada. A gente comprar o jogo. Comprar o jogo e o jogo não funcionar. Pô. Bloquear nós pra gente não jogar. Ou dificultar pra quem comprou o jogo não jogar. Ah, isso aí não tem cabimento, né, rapaziada? Eu chutei o balde, perdi a linha. Então, mais uma vez aí, perdão aí. GeForce aí, a VPN, não sei o que dá aí. Mas é um desses dois aí, tá de parabéns. Eu acho que é o GeForce. Então, de parabéns aí, tá? Por ter consertado o jogo pra gente. Peço perdão aqui, gurizada. Em relação aos meus comentários, essas travadas aí é normal. Normal, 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 tá? Eu jogo num simples celular, rapaziada. Celular barrela. Celular bem baratinho, gurizada. Configuração boa, porém não tem processador, gurizada. O processador é um Helio 37. Não presta. Pra jogo, não. Positivo? Notei já bastante diferença aí no gráfico do jogo. Bastante caminhões e carros automóveis aí na estrada. Antigamente não tinha. Então tá bem bacana aí. Estão de parabéns. Agora eu preciso encontrar um lugar para dormir e para fazer manutenção no caminhão. E para abastecer também. Estamos de Peterbilt, rapaziada. Você tá doido? Só o ouro. Vai ter episódio que é pequeno, rapaziada. Vai ter uns episódios que é grande. Pô, Thiaguinho, mas seus vídeos são muito grandes, rapaziada. Eu preciso de horas no YouTube pra monetizar o canal, positivo? Já tá faltando isso. Então, peço a compreensão de todos aí. Depois que eu monetizar o canal, eu vou dividir um vídeo desse aqui em vários episódios, rapaziada. Beleza? Mas por enquanto continue, não tem o que fazer, gurizada. E depois, pegue a saída à direita. Oxi, mas é a direita ou a esquerda que tá isso aí? Sangue de Jesus tem poder, vai encostar no cara lá atrás. Pegue a saída à direita. Como que eu vou pegar a saída à direita? Ô Chiquinha, a nossa GPS aí tá meio louca. Não tem como pegar a saída à direita. Vamos encontrar uma nova rota. Bora que bora, daqui a pouquinho vai ter Euro Truck Simulator, gurizada. Hoje é uma terça-feira, rapaziada. É uma terça-feira, positivo. Dia 28 de novembro, gurizada. É a data que eu tô gravando esse vídeo. Agora à noite, olha aí, ó. Ao vivo, ó. 19 horas e 50 minutos quase. Daqui a pouquinho o vídeo tá subindo pro canal pra vocês. Se eu tiver a oportunidade um dia de ter um Volvão, gurizada, ou um Mac, eu quero ter. Positivo? Vou trazer para vocês aqui.
Agora, esse Peterbilt aqui ainda não é o que eu quero comprar, não, gurizada. Vou comprar um Peterbilt que eu quero ainda e o Bitrenzão. Aí fica só o ouro, gurizada. Só o ouro. Agora eu vou ter que andar um pouquinho mais porque. Eu vou ter que andar um pouquinho mais porque agora ficou 9 horas de vídeo, ó. 9 horas de estrada. Tem que andar um pouquinho mais aí, rapaziada. Não tem o que fazer, não. Bom, o lugar pra dormir chegou aqui, ó. Vai ter lugar pra dormir aí na frente. Agora eu preciso de um lugar para abastecer e para fazer manutenção na nave. Positivo? Azulão tá bonito, né, rapaziada? Você tá doido. Vou tirar até mais um print aqui, rapaziada. O azulão tá bonito. Então é isso aí, gurizada. Preciso fazer uma capa também dos vídeos. Uma introdução dos vídeos. Tô sem, a minha eu deletei a antiga. Então vai começar tudo novo aqui pra vocês. Positivo, rapaziada? Bora que bora, meu irmão. Chovendo? Eita, agora vamos ver se vai travar, hein? Agora eu quero ver se vai travar. O jogo tá bom mesmo ou se não tá? Bora, rapaziada. Bora depois desse. Agora é só a gente encontrar um posto de combustível, rapaziada. E a gente também encontrar uma oficina, uma manutenção, uma concessionária, algo parecido. Lisinho, rapaziada, que tá rodando aí, ó. Lisinho, ó. Lisinho, o jogo rodando. Aí eu dou valor e acho massa. Oxe, olha, ele me fechou. Filha da mãe, rapaz. Me fechou, viu? Se eu não tô atento, já era um acidente. Acho que eu, na hora que eu joguei pro acostamento ali, ele deve ter achado que eu ia parar, rapaziada, alguma coisa. E aí meteu o caminhão na direita. Aqui anda, gurizada. Aqui é quadradão, Peterbilt. Então é isso aí, o jogo tá rodando muito liso. Muito liso, voltou melhor do que era antes. Então é isso aí, rapaziada. Já temos uma manutenção ali, ó. Olha lá onde tem a manutenção lá. Eita! Siga em frente. Quase que eu bato. O que eu vou fazer vai ser o seguinte, quer ver? Vou ter que deixar. Acho que ali não vai dar pra entrar com o caminhão, não, hein?
Será que vai? Bora ver. Vou abrir bem aqui, rapaziada. Vou tentar entrar lá. Não sei se entra não, rapaziada. Será que vai? Ixi, Maria. Se entra ali não, gurizada. Certo era deixar o carro ali, ó. Estamos em Bakersfield. Certo era deixar o carro ali embaixo ali. E eu voltar só com o cavalinho, né, gurizada? Pra ficar bom. Será que vai dar pra fazer isso? Mas o retorno é longe. Aí arrebenta. Bora tentar, gurizada. Não custa nada tentar, né? Só vai saber se entra ou não tentando. Provavelmente vai ser dois vídeos, gurizada, até a chegada de Carson. Positivo. Faça o retorno quando possível. Eu vou fazer o seguinte, o retorno não vou fazer não, mas eu vou deixar o caminhão aqui, ó. Ah não, dá pra fazer a manutenção ali? Acho que dá. Porque lá é Peterbilt de novo, ó. Olha que top. Estamos na Peterbilt, gurizada. É ruim pra fazer um... Olha só o problema que eu vou arrumar aqui, hein, gurizada. Entramos com carga e tudo. Só quadradão top, gurizada, na Peterbilt. Você tá doido, só quadradão top. Eu vou dar um balão ali e vou subir essa calçada aí, gurizada. Não tem o que fazer, não. Eu vou fazer o quê? Entrei com carga e tudo aqui. Agora fazer a manutenção periódica. Reparar tudo, cadê? Reparar tudo. Pronto, gurizada. Reparou tudo. Bora jogar. Deixa eu ver o que dá pra configurar aqui. Dá pra trocar o motor? Deixa eu ver o motorzinho como é que tá. Cadê? Motor. Estamos usando 400 e pouco, mas não temos dinheiro ali para comprar, não. Não temos, não. Bora, gurizada. Bora que bora, rapaziada. Vamos jogar. Bora. Vamos ver como é que a gente vai fazer para sair aqui agora, gurizada. Como é que a gente vai fazer para sair daqui agora? Tem muito o que fazer, não, gurizada. A gente joga essa carga lá do outro lado. Eu jogo ela pra lá, rapaziada. Vai virar não, rapaziada. Vai virar não. Virar não, gurizada. O negócio é a gente fazer uma manobra louca aqui mesmo por cima da calçada. Não vai ter jeito não. A manobra aqui é louca, hein, rapaziada? Você tá doido, gurizada?
Olha lá, travou foi tudo agora. Deu boa, gurizada. Vamos que vamos. Você tá doido? Só quadradão top, ó. Olha isso. Você tá é doido. O nosso é zero também, rapaziada. A gente compõe de zero também. Ué, à esquerda, mas a gente não tava indo pela direita? Então, vou pegar pela direita aqui mesmo. Vou inventar a esquerda, não vim de lá. Eu sei que a rota certa é lá, mas eu vim de lá, ué. E eu vou passar lá pra esquerda de novo? Tá, aí vai dar ruim. Vou seguir meu caminho por aqui. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Falou que pra mim vir por aqui, já tava vindo por aqui. Agora eu vou voltar tudo de novo, se aquele acidente estiver lá ainda. Agora a gente tem que andar, rapaziada. Precisamos de um posto de combustível, mas a gente tem que andar. A gente tem combustível para chegar lá. Creio que temos. Siga em frente. Rapaz, carro pra caramba, hein? O jogo agora botou bastante carro, gurizada. Então é isso aí, gurizada. Episódio 01, gurizada. Até Carson. Vamos botar botando, gurizada. Horário virtual aí, 6 horas da manhã, gurizada. Então, graças a Deus aí, o GeForce consertou o erro deles aí, gurizada. Graças a Deus. Fiquei feliz demais aí. Parabéns aí a toda a gurizada do GeForce. Positivo? Bakersfield é o palco do momento. Siga em frente. Vamos pegar a rodovia ali, vamos ter que se botar, rapaziada. Não há o que faça. Esperar esse barracão de zinco aí se adiantar. Arrastando a fila aí. Então vem com nós aí, gurizada. Thiaguinho Vlog, simulação ao extremo. American Truck Simulator. Daqui a pouquinho vai ter também o Euro Truck Simulator, gurizada. Vire à direita. Passou raspando lá atrás a carga. Caramba, bora que bora. Caminhão manutenção feita, motorista descansado. Só precisamos mais pra frente encontrar um posto de gasolina. Provavelmente não vai dar pra chegar, gurizada, mas a gente tenta dormir o máximo possível aí perto da cara do gol aí. Beleza? O mais importante aconteceu, gurizada, que o GeForce fez o jogo ficar bom de novo. Graças a Deus, já tava já triste já, rapaziada. Eu imaginava que ia acontecer isso aí, rapaziada. Eles não iam deixar a gente na mão, né? Ia ser muita cara de pau. Eles iam perder muito prestígio aí com a gente. Confiança, credibilidade com a gente. Com o público, né? E eu imaginei que isso ia acontecer. Só que, porém, algumas fontes aí... Até eu tava conversando com o Michael Games também. Que a gente tava achando também que ia parar de rodar os jogos. Porque ia ficar pesadão, né, gurizada? Mas eu creio que esse jogo aqui não exige nada do telefone, nada dessas coisas. E sim dos aplicativos mesmo, do GeForce e tudo mais. Que é um jogo de computador instalado no telefone, né, rapaziada? Então o computador ele tem bagagem para rodar um jogo desse aqui. Agora um celular é mais difícil. Porém, gurizada, não usa memória do telefone, não usa memória RAM, memória interna, não usa nada.
processador, nada disso. Eu creio que não, porque o meu jogo não roda Drive Jobs, meu telefone não roda Drive Jobs e roda um jogo desse aqui. Então, ou seja, não faz sentido, né, rapaziada? A nave. Top, né, gurizada? Você tá doido. Então não faz sentido, né, rapaziada? Pra quem não conhece aí, gurizada, do canal, quem não acompanha, eu tô jogando com um telefone Infinix Hot 30 aí. De 256 GB de memória normal e 8 GB de RAM, 8 mais 8. Positivo, gurizada? O outro telefone meu que era bom, gurizada. Tinha processador bom, tinha tudo. Mas o telefone queimou, gurizada. Com um mês de uso, o telefone deu pau. E a garantia não cobriu, falou que foi mau uso. E a loja não se responsabilizou. Beleza, rapaziada? Arrochando o bambu aqui, gurizada, no American Truck Simulator. Você tá doido, Thiaguinho. Ó, tá pra torar. Só de boa numa boa. Voltamos com os nossos vídeos, gurizadas. Meu sonho, gurizada, realizado, graças a Deus. Gratidão muito aí pelo Michael Games, pô, se não, o Michael Games também. Tudo começou com o Michael Games, rapaziada. Vamos ficar um bom tempo com o Peterbilt, gurizada. Bom tempo mesmo, quadradão é massa, você tá doido. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Nossa, só relou um pouquinho. Oxe, nem encostou. É, não vai dar pra chegar, rapaziada. No nosso destino aí. Mas o importante é que o jogo funcionou, rapaziada. Graças a Deus. Travadinha sempre dá, né, gurizada? Super normal. Principalmente quando tá chegando nas cidades, né, gurizada? É muito detalhe o jogo. E aí trava mesmo. Né? 14 minutos faltando pra terminar a nossa sessão. Calma, Chiquinha, tem um semáforo. Estamos na cidade de Fresno. Ali em Fresno tem a Renault, que me parece é a Renault ali embaixo, não sei. Não sei se é, galera. Me parece, tá?
Bora que bora, gurizada. Acelerar a nave aqui, gurizada. Botar pressão. Que massa, rapaziada. Que massa. Você tá doido. Que massa. Que satisfação jogar um jogo desse. Ah, Thiaguinho, agora é satisfação. Na hora você fica xingando, fica puto, fica revoltado. Rapaziada, de revoltar, né, gurizada? Uma crise danada dessa daí, é vida difícil pra caramba. A gente trabalha pra ter nossas coisinhas, nego, chegar lá e incentivar a gente a comprar um jogo e depois não dar conta. Ah, não, aí não, né, rapaziada? Aí também é bater palma pra maluco dançar, né, gurizada? Aí nós tem que escolher um bares mesmo. É doida. O que eu não vi aqui. Ainda não vi aqui, gurizada, nesse jogo. O jogo é American Truck, certo? É um jogo americano. O que eu não vi aqui, rapaziada, ainda foi McDonald's, gurizada. Walmart eu já vi. Mas McDonald's eu ainda não vi. Prepare-se para virar à direita. Tudo libertado, bora. Não, mas não confere que eu não quero bater com o nosso caminhãozinho, não. E agora, é pai ou não é? É, vou botar a cara mesmo? Eu mudei na cidade de Freijo, gurizada. Saindo da cidade de Freijo agora. Bora se jogar, rapaziada. Vamos até onde der, gurizada. Positivo? Deve ter uns 10 minutos pra andar aí. Dá pra andar aí bastante ainda. Opa! Bora pra frente. Não vai atrasar mais ainda a viagem. Tá retão, gurizada. Você tá doido. Alô, Michael Games! Jogo rodando liso, hein? Você tá doido, guri?
Chama. O que deu? Muriçoca tá aguentando subir não? Carregar de cimento? Ah, me credo. Então a chegada, gurizada. E Carson vai ficar para o próximo vídeo, gurizada. Positivo? Vou tentar adiantar o máximo possível aqui, rapaziada. Pesada a carga, rapaziada. Tá pesada. Pelo jeito, tá meio a descida aí. Ah, vamos largar de morro abaixo, rapaziada. Se tiver um baixadão aí, vocês vão ver só. Vai colar VDO ali. Então é isso aí, rapaziada. O jogo atualizado, rapaziada. O jogo tá muito bom. Muito bom mesmo, rapaziada. Parabéns aí mais uma vez pro GeForce. E consertou o problema aí pra gente estar jogando o jogo, rapaziada. Você tá doido, isso aqui não pode faltar não, rapaziada. O jogo aqui faltar. Pô, você tá doido. Tem que montar o computador de qualquer jeito. Tá me parecendo que vai vir chuva, hein, rapaziada? Sei não, hein? Tá pesado, rapaziada. Peterbilt tá sofrendo aqui. O nosso Perebil! Você tá doido, Chico Butico! Mas quando pega o baixadão também, filho. Se joga, né? Chama. Prepare-se para virar a esquina. Vire à esquerda. Essa estrada aqui é bacana, rapaziada. Essa estrada aqui é bacana. Tudo libertado para lá aqui também. Bora que bora. A estrada aqui é bacana, verdade? É uma serra. Faltando 4 minutos aí para nossa sessão, gurizada, terminar. Mas dá para rodar ali, faltando ali umas 3 horinhas ainda. E aí pode ser que a gente volte com o American Truck novamente, rapaziada. Pra gente encerrar o... ali, eu não sei se a gente faz do Eurotruck. Vamos pro Eurotruck, né, rapaziada? Ih, pô, 40 janelinhas descendo, hein? Você tá doido, olha lá.
Oxe, mas nem encostou, cara. Passou longe. Caramba, passou longe e mesmo assim deu multa. Bora que bora, rapaziada. Feliz demais. Feliz igual o sapo na chuva, pinto no lixo. Você tá doido. É isso aí, rapaziada. Aquela dica do Thiaguinho aí. Honra sempre seu pai e tua mãe aí, gurizada. Pra que seus dias se prolonguem na terra, isso é bíblico. Valoriza a família, gurizada. Valoriza os filhos, a esposa. E é isso aí, rapaziada. Amigo de verdade não te leva pra furada, não. Positivo? Eu tô falando pra ninguém largar os amigos, gurizada. A Bíblia mesmo fala que amigos mais chegaram que irmãos. Então, valorize quem te valoriza. Ame quem te ame, entendeu? E mesmo que não te ame também, gurizada, você pode amar uma pessoa. Amar uma pessoa, você amar, você perdoar, não é questão de você ter que andar junto com esse tipo de pessoa. Certo? Nunca deseja mal para ninguém, gurizada. Deseja sempre o bem. Faz sempre o bem, que eu tenho certeza que Deus só tem a abençoar a vida de cada um de nós. Pelo motivo? Então é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Vamos ver se a gente deixa com 3 horinhas ali. Antes de acabar a sessão, a gente encosta em algum lugar, gurizada, e marcha, você tá doido. American Truck Simulator, gurizada, esse é o jogo, não tem outro, não adianta. Aqui é bruto, gurizada, aqui o sistema é bruto. O cara vai estar numa de me cortar aqui mesmo? Vai dar, hein? Duvido, no retão desse aqui, duvido que ele vai estar numa de me costurar aqui. Ó. Tá tentando ali, ó. Duvido que vá. Rapaziada, que merda ali agora, hein? Você tá doido, gurizada. A muriçocona cresceu ali na curva. Então é isso aí, rapaziada. Faltando 59 segundos aí pra acabar o nosso tempo. Vamos encostar aqui, rapaziada. E aí no próximo vídeo, já vou mostrar pra vocês aqui onde a gente parou, que é pra depois vocês recordarem, rapaziada. Beleza, rapaziada? Então é isso aí, gurizada. Vou ficando por aqui, vou desligar a nave. Beijo e um abraço pra todos vocês aí. Vamos só salvar aqui, né, gurizada? Rapidinho, antes que acabe ali o tempo. Vamos salvar. E marcha. Então é isso aí, gurizada. Vamos agora pro Euro Truck Simulator. Positivo? Beijo e abraço pra vocês, gurizada. Você tá doido? Fica contigo.